que não vai dar tempo de filmar muita coisa, já tá tarde. Agora já são umas 4 horas, ainda bem que é horário de verão. Vai acampar aqui numa propriedade, acampamento simples. Eu vou montar a minha rede e as meninas vão dormir aqui, vão acampar dentro da Kombi. Vamos fazer uma fogueira, ver o que a gente consegue fazer de bacana lá. Olha aí. Esse daqui é o rio Pirituba, São Paulo, quase divisa com o Paraná, que a cidade, se eu não me engano, é Barra do Chapéu. Tem um córregozinho daqui. E aí ele é um afluente do Pirituba. Amanhã a gente vai pescar, vai nadar, o rio tá bem cheio. Agora é correr, já são quase 5 horas, correr para arrumar as coisas, ver o que vai comer, fazer um fogo. E o tempo tá meio curto. Tem algumas coisas na mochila de comer. Aí, meus amigos, eu vou usar a minha lona para outra coisa. Então eu montei o poncho EB no formato diamante para cobrir a minha rede toda. Porque se eu montasse ele no sentido da rede aqui, ele não ia cobrir a rede toda. Se chovesse eu ia me molhar. Então tá aí, rede com poncho diamante. Se ventar bastante, eu mudo a cabeça de lugar, deixo a parte de bate-vento para os pés, senão eu deixo assim mesmo. Abençoado cismou de ligar uma moto aqui perto bem agora. Ali vai ficar o acampamento das meninas, a Kombi. Vamos fazer uma fogueira aqui no meio. Aqui tem uma área com uma churrasqueira. A gente improvisou uma mesinha. Esse vai ser o nosso acampamento hoje. Maravilha! Aqui já está separada a lenha da fogueira. Aqui é mais fininha para começar. Depois essa intermediária, aquela lá para passar a noite. Barraca, lampiãozinho tá ali, ó. Aqui está o acampamento das meninas, mais confortável que um hotel 5 estrelas. Acendeu o fogo aqui, que os mosquitos já estão começando a pegar. Ali ela está usando uma isca de gaze com cera de abelha. O jeito de fazer é o mesmo que vocês já viram no vídeo do combustível sólido com papel higiênico, mesma coisa. Ó, galera, aqui, essa garrafinha aqui a gente trouxe, já acabou. Essa eu achei por aí. E eu quero fazer um covo para ver se a gente consegue pegar uns lambaris. Então, eu poderia cortar aqui, virar para dentro, aquele esquema que vocês já conhecem, mas eu não quero perder muito tempo amarrando isso. Então eu vou cortar essa ponta aqui, ó, dessa garrafa. E ela que vai ser a entrada. Alargar um pouquinho o furo. Aqui, ó, tá firme, não sai. A ideia é os peixes entrarem por aqui e não conseguirem sair. Aí de isca, vou usar uma bolacha aqui da Maia, de chocolate, por sinal. Vou migalhar bem ela aqui. Amarrar uma cordinha aqui no pescocinho da garrafa. Aqui não vai soltar, acho que já é o suficiente. Agora vamos lá pro rio
Daqui umas horas a gente vê se funciona. Vamos lá pro rio. Tem um lugar aqui, um remanso bem bacana, tem bastante lambari. Pedrinhas aqui dentro para fazer um peso e ajudar a garrafa a cair. Aqui, ó. Aquele cantinho ali é bem onde os lambaris vão ficar mesmo. Agora deixa aí. Aqui tem muito lambari, algum vai ter que entrar. Essa planta se chama beldroegão. Tem essas, vou dar uma espécie de florzinhas, assim, umas bolinhas coloridas. E é uma planta com alto teor de proteína, tá? Aqui tem bastante, ó. Cresce sozinho, isso daqui é mato. E é uma delícia. Então vou fazer um miojo. E para incrementar o miojo, eu vou colocar um beldroegão e vou colocar umas pimentas que tem aqui também. Pimenta cambuci, ela já tá bem madura, tá vermelha. Eu nunca comi desse jeito, mas vou experimentar hoje. Elas estão vermelhas porque já passaram da hora, mas tem algumas que estão boas, ó. Beldroega e umas pimentas. Eu vou pegar uma vermelha, que eu quero ver como que é o gosto. Vai ficar bom, não sei, mas vai ficar colorido. Não ficou muito bonito, mas espero que tenha ficado gostoso. Miojo com beldroegão e pimenta cambuci. É bem quente, eu não gosto de comida quente, vou esperar esfriar um pouco. Agora são 7h15 mais ou menos. As meninas ainda estão dormindo. Fogueira aqui atrás. E agora vou fazer o café. Já amanheceu, mas ainda tá meio lusco-fusco assim, não tá muito claro. Tomar um café, depois vou lá no rio pra ver a armadilha dos lambares lá pra ver se deu certo. Essa daqui é a parte, não sei porquê, mas é a parte que eu mais gosto do acampamento. Fogueira aqui ó, bem apagada, mas tá quente. Vou soprar aqui, ó. A brasa. Essa brasa aqui é aquela cama que eu fiz pra fogueira de manhã, né? Ou seja, a umidade da terra não consegue puxar a temperatura da fogueira e não matou a brasa. Agora eu vou fazer uma mecha, alguma coisa, vou colocar em cima e vou acender de novo. Pessoal, por mais que tenha amanhecido, a luz ainda está muito fraca. Eu estou pegando aqui um material para fogueira, por mais que tenha chovido a noite toda, mas você acha alguns galhos que estão pendurados, né? Estão mortos, mas que não estão tombados no chão, que estão pendurados. Eles estão secos. Eles estão levemente molhados por fora, mas por dentro eles estão secos. Vai dar para acender a fogueira muito bem. Então a ideia é sempre procurar os galhos que estejam pendurados, estejam em pé, e não os que estejam caídos no chão. Chegamos aqui no rio. Não, calma aí, não entra ali não. Vamos dar uma olhada na armadilha. E ela não pegou nada. Pegou nada.
eles não gostaram de bolacha de chocolate. Resultado da pescaria, os lambarizinhos. Ele pegou uns 10. Não tem 10, aqui tem 8. Mas tá chovendo muito. Tá frio. A Maia que tá gostando, quer dormir aqui de novo. Mas hoje não dá, hoje a gente vai ter que voltar pra casa. A Paulinha novata. Paulinha pegou o incrível total de 0 peixes. A Maia pegou 6 e a Paulinha pegou 0. A chuva apertou, a câmera tá até embaçada. Acabamos com o acampamento. Peguei aqui uma cebolinha, rúcula. Tem bastante pimenta ali, ó. Mas não vai dar pra aproveitar muito mais não. Vamos encerrar por aqui. Bom, encerramos o acampamento. Voltando já. As ilhas estão lá atrás. Espero que vocês tenham gostado. Foi bem simples, só para não passar em branco o carnaval. E a gente se vê numa próxima. Se você gostou do vídeo, deixa aí o seu like. Se você não é inscrito, se inscreve aí, ativa as notificações para estar recebendo sempre os nossos vídeos. E curte o vídeo, dá um like aí, comenta pra gente saber o que vocês gostam, o que vocês não gostam, saber qual é a receptividade dos vídeos aí. Muito obrigado e até a próxima. Selva!